bird on a tree. I'm just sitting here. I got time. It's clear to see. From up here, the world seems small. We can sit together. It's so beautiful, you and me. We meant to be in the great outdoors, forever free. Margarida apareceu, né? Sextou por aqui, né? Como vocês já viram aí, eu já corri aqui para dar uma organizada na casa, né? Para curtir a nossa sexta-feira à tarde tranquila, né? Eu vou dar uma saída agora, né? Vou levar a Mel lá no veterinário, né? Para fazer o quarto retorno dela, né? Essa já é a quarta vez que a gente leva ela, né? Como eu falei pra vocês aí nos vídeos anteriores, né, que ela deu um problema, né, teve uma gravidez psicológica depois do primeiro cio, né, e eu tô querendo castrar ela, né, e enquanto, né, o leite das mamas dela não secarem, né, a gente não pode fazer a castração. Então eu vou correr lá, né, no veterinário, né, pra atender ela, né, vou aproveitar também, né, e vou passar no mercado, né, pra comprar um vinho tinto, né. Aqui deu uma esfriadinha, né, então o tempo quando tá mais frio pede um vinho tinto, né, e eu não tenho nenhum aqui na minha adega, né, tô só com um vinho rosé e um vinho branco aqui, né, então eu vou comprar um tinto lá. Eu gosto de pedir os meus vinhos na Wine ou na Evino, né, eu gosto de comprar online, né, o preço é mais acessível. Mas, né, como não vai dar tempo, inclusive vou até que, né, fazer um outro pedido, fazer uma outra remessa, né, que eu gosto sempre de ter um vinho aqui em casa, né. Mas como não vai dar tempo de eu pedir agora pra chegar hoje, né? Vou passar no mercado então, vou comprar um tinto e vou levar vocês comigo. Thank you.
outro dia, né? Eu ontem não consegui, né, vir aqui falar com vocês. A gente foi lá no veterinário, né, igual vocês acompanharam aí. E acabou que Dart teve que passar numa clínica, né, pra olhar a questão do aparelho do ouvido da minha sogra, né, e levar lá pra ela. Tivemos que passar na casa da tia dela também pra pegar um shampoo, enfim. Acabou demorando, né, a gente pegou um trânsito enorme na hora da volta, né. E acabamos chegando aqui em casa tarde, né. E também não encontramos o supermercado aberto, né, com esse decreto aqui, né, de lockdown aqui, a gente tá, né, os supermercados estão fechando mais cedo, né, como é que tá aí na cidade de vocês também, estão assim, e acabou que eu não consegui comprar o bendito vinho que eu tanto queria, mas enfim, não tem problema, então a gente acabou chegando tarde, né, fui tomar um banho e depois a gente foi comer alguma coisa, né, pra descansar. E enfim, acabei de passar um cafezinho aqui, né, e eu agora vou tomar meu café, né, que meu santo café de todo dia, gente, eu sou apaixonada com café, eu não consigo começar meu dia sem um café, o café pra mim é sagrado, meu dia só começa depois de um café, eu posso, assim, eu posso almoçar, né, mas eu tenho que, né, eu posso acordar e almoçar, mas se eu não tomar o meu café, gente, meu dia não começa, eu fico estressada, eu fico mal-humorada, então meu café aqui é sagrado. Eu vou fazer uma pausa aqui, né, pra tomar um café, ainda tenho que editar vídeo pra vocês, eu estou com uma ideia muito bacana também de um quadro aí pro canal, né, inclusive eu vou ter que fazer algumas compras também hoje, né, como não deu pra fazer ontem, né, infelizmente, eu não sei se eu vou conseguir colocar nesse vídeo, porque, né, meus vídeos vão ao ar terça, quinta e sábado, né? Hoje por aqui já é sábado. Então, eu tenho que editar esse vídeo de manhã pra colocar aí no canal. Então, eu não vou conseguir, né, levar vocês nesse vlog aí pra ir no supermercado comigo. Eu queria muito compartilhar com vocês a adega do supermercado ali, que eu chego lá e eu fico encantada. Mas, enfim, fica pra um próximo vídeo. Né, eu vou editar aqui e vou finalizar o vídeo também por aqui, gente. Tô aqui com a Mel, você acredita que é minha cachorrinha? Vou virar a câmera pra vocês verem. Mel, vocês acreditam que ela não pode sentir o cheiro do café que ela desce? É só sentir o cheiro do café que ela desce. Eu hoje vou aproveitar e vou levar ela no pet também, que ela tá precisando de um banhozinho. Aí acabou, e eu nem comentei com vocês, né? A gente levou ela lá no veterinário, né, e graças a Deus, né, a questão da gravidez psicológica dela, né, já tá tratada, né. Agora a gente vai fazer uma pausa entre uma semana e entre uns 7 a 15 dias pra, né, pra esperar o organismo dela, né, para com os remédios, que ela tomou muitos remédios, pra poder fazer a castração, né. Como eu não quero dar, não quero dar, pôr ela pra cruzar, né, não quero que ela tenha filhotes, porque eu fico com dó, sabe, gente, Você põe o cachorrinho pra cruzar ali, depois dá filhote, você tira os filhotes dele. A gente não tem condição de cuidar de muitos cachorros ao mesmo tempo, né? Quem tem sabe que cachorro é um custo, né? E, crendo ou não, tem muitos gastos, né? E se a gente quer ter, tem que ter pra cuidar, né? Então, assim, eu não conseguiria cuidar mais de um cachorro, né? E também não queria que ela passasse por isso, né? Essa questão de ter os filhotinhos e tirar os filhotinhos dela. Eu acho que eu não conseguiria, né? Então, eu optei não deixar ela cruzar e fazer a castração também, já que ela teve esse problema dos hormônios, né? Então, a probabilidade dela desenvolver um câncer no futuro é muito grande. Então, a melhor opção da gente seria fazer a castração dela, né? Então, a gente vai dar esse intervalo entre uma a duas semanas pra poder fazer a castração e finalizar, né? E pra não correr esse risco de ter a gravidez psicológica de novo, né? Porque se ela entrar no segundo cio de novo, o novo veterinário falou, ela corre, né? Ela tem tendência a ter outra gravidez psicológica. Ele até deu o nome lá da doença, eu não consigo pronunciar aqui pra vocês. E é isso, gente. Esse foi o vlog de hoje, né? Eu vou finalizar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais um dia comigo, tá bom? Se você gostou do vídeo, não esquece de dar seu like, tá bom? Um grande beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!